Bom dia. Lembro mais uma vez que a sessão está a ser gravada e vai ser disponibilizada online. Esta é a primeira sessão do Kent Reading Group do primeiro semestre de 2022-2023. Temos connosco João Faria e Silva. Uma breve introdução sobre o João, que é membro do Instituto de Filosofia da Universidade do Porto. Concluiu a licenciatura em Filosofia em 2016 na Faculdade de Letras da Universidade do Porto. Na mesma instituição, concluiu o mestrado em Filosofia em 2019, nessa altura com uma dissertação em torno do realismo modal e da teoria do conteúdo mental de David Lewis. É presentemente estudante de doutoramento na FLUP, também com uma bolsa de investigação financiada pela FCT. Desenvolve trabalho acerca do debate entre internismo e externismo em filosofia da mente. O texto que o João apresentará hoje e que discutiremos é de Farid Mazrour. Eu não sei se pronuncio bem. Phenomenal Objectivity and Phenomenal Intentionality in Defense of a Kantian Account. Está inserido num volume editado por Uriah Kriegel, A Phenomenal Intentionality pela Oxford University Press em 2013. Bem-vindo, João, bem-vindas, bem-vindos, e passo-te então a palavra, sem, desculpem. Antes de deixar de dizer, esqueci-me desta nota importante. O João foi meu aluno na primeira vez que eu estive a lecionar, já há uns anos, e foi, imagino que continue a ser, um estudante absolutamente brilhante, portanto, eu não hesito em dizê-lo. E agora sim, João, passo-te a palavra com mais algum peso. Obrigado, João, pelas palavras tão simpáticas e elogiosas, estas finais, realmente. E obrigado também pela oportunidade de estar aqui a falar para vocês no Kant Reading Group. Vou partilhar um documento, deixa-me ver se conseguiram ver. Estão a ver? Conseguem ver alguma coisa neste momento? Sim. Ok. Bom, eu gostava. Antes de entrar em detalhes sobre o texto e discuti-lo propriamente, gostava de falar um pouco sobre mim próprio, porque acho que isso é importante para percebermos a escolha do texto. É a minha investigação neste momento, no doutoramento, o projeto que eu estou a desenvolver, não é sobre Kant, não é sobre nenhum autor kantiano. E não é sobre nenhum problema que até agora me tenha feito obrigado a recorrer diretamente a algum texto de Kant, pelo menos até agora, e há sempre surpresas a meio dos projetos e nunca sabemos onde as coisas poderão ir dar, não é? Mas o meu projeto de investigação não é Kant, e então quando surgiu esta oportunidade para falar aqui no Kant Reading Group, eu pensei que o melhor seria escolher um texto que partisse da minha área de interesse, interesse no sentido de ser a área em que estou neste momento a investigar, porque Kant também é um dos meus interesses, e que partisse daí para cá. Peço desculpa, eu estou a ouvir a minha voz, se calhar, estou a ouvir a minha voz em eco, não sei se é um problema do meu som. Eu pediria a todos que colocassem os microfones em mute, eu próprio estou a fazer-vos isso, portanto, espero que a partir deste momento deixe de te ouvir em eco. Ok, se calhar agora já está melhor. Okay. Então, só para fazer uma breve introdução, o meu projeto de doutoramento é sobre basicamente o problema da representação mental, o problema da intencionalidade, como é que ocorrências particulares nas mentes de sujeitos concretos representam o que quer que seja sobre as coisas no mundo, como é que se dirigem a objetos. E eu ataco esse problema neste meu projeto a partir do debate entre internistas e externistas na filosofia da mente analítica contemporânea. Os internistas são aqueles que dizem que a intencionalidade, essa representação, acontece em virtude daquilo que ocorre
dentro ou nos sujeitos, enquanto os extremistas vão dizer que é necessária também uma relação causal ou de outro tipo, mas uma relação com objetos externos, com propriedades instanciadas no mundo externo. O texto de Farid Masrour, eu creio que estou a pronunciar bem, mas também como o João não tenho certeza, o texto de Farid Masrour que eu escolhi, Phenomenal Objectivity and Phenomenal Intentionality, enquadra-se num específico programa de investigação em torno deste problema, a que podemos chamar o programa de investigação da intencionalidade fenoménica, que é uma proposta normalmente entendida como internista acerca do conteúdo mental. Portanto, a ideia é que os estados mentais, as nossas representações, têm intencionalidade, representam alguma coisa em virtude da sua fenomenologia. Eu vou ter a oportunidade de explicar isto um bocadinho melhor, quando estiver a falar do texto propriamente dito. E é para aí que eu passo agora. Portanto, começo por falar da estrutura do texto. Podemos encontrar no texto cinco secções. Portanto, temos uma introdução e uma conclusão, e entre a introdução e a conclusão temos três secções. A primeira, da Kantian Thesis, é uma secção em que Masrour vai inspirar-se em Kant, vai fazer uma leitura de Kant para poder responder a um problema que tinha formulado na introdução, e é por isso que a introdução é tão importante neste texto, que podia ser uma secção também autónoma, e é conceitualmente muito rica também a introdução. As outras duas secções, cada uma contém um argumento de Masrour para defender essa posição inspirada em Kant, como uma posição viável para responder ao problema, no contexto da filosofia, da mente contemporânea. Portanto, para quem estiver interessado em debater problemas sobre intencionalidade e representação, mas sem querer entrar em detalhes históricos, talvez as secções mais interessantes sejam a segunda e a terceira. Se nós quisermos ter um olhar histórico e perceber as fontes kantianas que inspiraram Masrour na sua proposta, creio que é claramente a primeira secção a que tem mais material para ser discutido, e é por isso mesmo que eu aqui escolhi dedicar muito mais tempo à primeira secção. Vou falar-vos da segunda e da terceira, se assim for possível a nível de tempo, mas a primeira secção é aquela, hein? Vou dedicar mais, e à introdução, claro, porque a introdução é completamente indispensável para perceber todo o contexto e os conceitos que vão estar envolvidos. Passo então para falar-vos do problema que Masrour quer resolver neste artigo. O artigo começa logo com uma distinção que é extremamente importante. A ideia de base é que qualquer uma das nossas experiências nos apresenta a nós próprios algum aspecto de nós. Portanto, pensem, por exemplo, numa dor no joelho. Uma dor que cada um de nós sinta no joelho apresenta, torna-se, torna presente a nós algo acerca de nós. A distinção que Masrour vai fazer é entre as experiências que, além disso, também nos apresentam alguma coisa sobre objetos externos, que apresentam-nos objetos que existem num mundo independente da nossa mente. Eu vou chamar essas experiências experiências objetivas. A expressão de Masrour no texto é Other Presenting Experiences. Como eu achei difícil traduzir isso, a tradução ficaria sempre estranha, preferi falar em experiências objetivas. As experiências saem de si, saem do sujeito, isto dito entre aspas, para dirigir-se a objetos externos, incluindo, por exemplo, o nosso próprio corpo. Portanto, os exemplos das experiências objetivas seriam as experiências perceptivas, incluindo as experiências proprioceptivas, como aquelas que temos da postura, se estamos sentados, estamos a caminhar, por exemplo. A distinção é entre essas experiências objetivas, e as experiências que são meramente subjetivas, é assim que eu chamo, aquilo que Masrour fala em Self-presenting experiences, aquelas experiências que apenas nos apresentam algum aspecto de nós próprios. A partir daqui, poderíamos já formular um problema. Não é que Masrour faça isso no texto, mas podíamos, para compreender isto, podíamos formular já um problema.
que é o seguinte: é como é como, ou em virtude de que factos, é que uma experiência deixa de ser apenas subjetiva e adquire também um estatuto objetivo, passa a ser sobre um objeto externo e não apenas algo que nos, uma experiência que nos apresenta algo sobre nós próprios. O problema que Maslow vai discutir é um pouco mais carregado do que isto. Portanto, esta é apenas a primeira distinção, mas o problema, a formulação do problema que Maslow, pelo qual ele vai optar, tem bastante mais pressuposições teóricas. Ora, Maslow considera que a distinção que acabei de explicar entre experiências meramente subjetivas e experiências objetivas é um contraste, uma distinção fenomenológica. Bom, o que é que eu quero dizer com isto? Quando falo em fenomenológico, um aspecto fenomenológico é sempre aquilo que poderíamos chamar um aspecto subjetivo das experiências, dos nossos estados mentais, algum aspecto a qual nós temos um acesso imediato, em primeira pessoa, pelo facto de estarmos nesse estado mental. Ou então, também poderíamos dizer isto de outra forma, e talvez para tornar ainda mais compreensível, seria o como é estar nessa experiência ou nesse estado mental, aquilo que na literatura filosófica em inglês se refere como what is it like to have this or that experience. E em geral a isso eu vou chamar o caráter fenoménico da experiência. Então até esse como é estar nessa experiência, vou chamar o caráter fenoménico. Este conceito tornou-se extremamente importante na filosofia contemporânea, filosofia da mente contemporânea, de tradição analítica, principalmente nas discussões acerca do reducionismo das propriedades da consciência a propriedades puramente físicas, meramente físicas ou funcionais, que podem ser redutíveis a propriedades físicas. Um artigo importante aqui de referir talvez seja o de Thomas Nagel, What is it like to be a bat? De 1974. E permitam-me só dizer de uma forma muito geral alguns pontos que Nagel enuncia nesse artigo. Portanto, Nagel está a discutir as propostas reducionistas que tentam explicar a consciência a nível de processos puramente físicos, e Nagel vai-nos dizer o seguinte: que se um organismo tem experiência, então há alguma coisa como ser esse organismo, como estar na pele desse organismo. E depois ele vai formular a experiência de pensamento do nós tentarmos perceber como é estar na pele de um morcego. O morcego, como nós sabemos, tem um sistema perceptivo, a forma de captar aspectos do ambiente externo muito diferente do nosso sistema perceptual. O morcego utiliza a ecolocalização, utiliza o sonar para perceber as disposições dos objetos ao seu redor. E o que Nagel diz é: nós podemos estudar completamente a neurofisiologia, os processos computacionais, tudo o que quisermos sobre o sistema nervoso, sobre o cérebro do morcego. Falta-nos saber ainda um facto importante com isso, ou nós ainda não compreendemos alguma coisa com isso, que é como é ser um morcego, como é estar na pele do morcego quando o morcego tem tais experiências. Então isso seria um argumento contra a possibilidade de reduzir as ou pelo menos com o nosso aparato conceptual, não conseguiríamos reduzir a consciência, os estados conscientes, a estados cerebrais, por exemplo, funcionais, etc. E isto aqui só para explicar a importância deste conceito de caráter fenoménico. Bom, depois, na terminologia que eu vou usar, eu vou fazer uma distinção entre caráter fenoménico e propriedade fenoménica. Pensem que o caráter fenoménico é como se fosse a totalidade das propriedades fenoménicas de uma experiência. Cada uma das propriedades fenoménicas é como se fosse uma porção do caráter fenoménico. Então, eu diria que, por exemplo, uma experiência instancia uma propriedade fenoménica F em virtude do seu caráter fenoménico. É uma propriedade que é instanciada em virtude do caráter fenoménico e não, por exemplo, em virtude da forma como essa experiência está relacionada causalmente com outras ou com o ambiente externo, por aí fora. Bom, então, tendo introduzido isto, posso agora avançar com um conceito que será extremamente importante ao longo de todo o artigo de Maslow, que é o de objetividade fenoménica. A objetividade fenoménica é considerada uma propriedade
fenoménica, uma propriedade que as experiências instanciam em virtude do seu caráter fenoménico, do seu aspecto fenomenológico, e a objetividade fenoménica, basicamente, é aquela propriedade que é instanciada por todas, que é comum a todas as experiências objetivas e que, obviamente, está ausente das experiências meramente subjetivas. Lembra-se que para Masur a diferença entre experiências objetivas e experiências meramente subjetivas é uma diferença fenomenológica, e essa diferença fenomenológica está precisamente na presença ou ausência da objetividade fenoménica. Perante a existência desta propriedade da objetividade fenoménica, nós podemos ter diferentes abordagens, e as quais todas elas são, estas três que eu vou enunciar também são mencionadas no artigo de Masur. Uma das abordagens pode ser primitivista, ou seja, podemos dizer simplesmente, sim, algumas experiências instanciam essa propriedade fenoménica, outras não instanciam essa propriedade fenoménica, mas não há mais nada a dizer, ela é uma propriedade primitiva, é uma propriedade básica, é assim que a mente está constituída e não é explicável. Até que haver um momento em que as nossas explicações não expliquem os nossos conceitos por outros conceitos mais básicos, e é aqui que os nossos conceitos param. É neste conceito de esta noção de objetividade fenoménica. Nesse caso, não haveria mais nada a dizer se nós quiséssemos fazer um paper sobre o que é objetividade fenoménica e tivéssemos esta abordagem. Acabaria aqui, pronto, já não tínhamos mais nada a dizer. Bom, não é esta a abordagem de Masur. Temos uma segunda possibilidade, que seria uma abordagem completamente reducionista e tendencialmente ou provavelmente fisicalista, ou seja, seria algo, seria uma abordagem em que o que faríamos era explicar, reduzir a objetividade fenoménica em termos completamente não fenomenológicos. Por exemplo, poderíamos falar de processos computacionais que seriam realizados neuronalmente no cérebro de um sujeito, ou poderíamos falar, por exemplo, das relações entre os estados cerebrais de um sujeito com itens do ambiente externo e as propriedades que esses itens instanciam, por exemplo. Isto é uma abordagem também muito, muito comum no funcionamento analítica. Mas não é aquela que Masur vai adotar. A terceira abordagem, podemos considerar uma espécie de síntese das outras duas, uma tese, antítese e uma síntese, é uma abordagem que é reducionista, mas continua a ser fenomenológica. Portanto, a ideia é, a objetividade fenoménica não é uma propriedade primitiva, não pode ser considerada assim, mas as propriedades mais básicas, a que ela vai ser reduzida, são elas próprias propriedades fenoménicas também. São propriedades que nós não podemos explicar através de processos físicos do cérebro, através do funcionamento estrutural do cérebro, nem algo desse género, alguma coisa nessa linha. As propriedades mais básicas são tão fenomenológicas como a objetividade fenoménica, mas a objetividade fenoménica não é a mais básica, ela baseia-se noutras propriedades mais básicas. Masur até nos dá um exemplo do que seria uma redução fenomenológica de uma propriedade, e no caso ele fala-nos de que poderíamos reduzir, por exemplo, e ele não está a aceitar esta redução, está apenas a mencioná-la como uma ilustração de uma possível redução, que seria, por exemplo, a da propriedade da vermelhidão fenoménica, ou podemos pensar em qualquer outra cor. E o que é a vermelhidão fenoménica? É o caráter fenoménico da experiência de vermelho. Quando nós estamos a ver vermelho, há alguma coisa como estar nessa experiência de vermelho, e podíamos reduzir isso, diz-nos Masur, por exemplo, à conjugação de diferentes outras propriedades fenoménicas mais básicas, por exemplo, a matiz ou tonalidade, a saturação e o brilho fenoménico. Como se tivéssemos uma certa combinação de matiz, saturação e brilho, então teríamos o vermelho fenoménico, se tivéssemos outras, teríamos o azul fenoménico, etc. Seria uma proposta redutivista. Com isto tudo, finalmente, posso então formular o problema que Masur pretende considerar no resto do artigo, e citando as palavras do próprio autor, ele pergunta quais são os factos fenoménicos em virtude dos quais uma experiência perceptiva tem objetividade fenoménica. É este o problema. Vamos dizer que propriedades
fenoménicas mais básicas é que uma experiência tem de distanciar de maneira a que essa experiência seja acerca de objetos externos. É isso que é o problema que vai orientar todo o resto do artigo do Maslow. Aqui seria o final, esta parte da minha apresentação corresponde ao final da introdução do artigo, e agora passaria para a primeira secção, portanto, em que vai ser apresentada uma leitura de Kant e uma tese para responder a este problema, inspirada precisamente em Kant, principalmente do Kant, da crítica da razão pura. Então, Masur começa essa primeira secção com uma citação de um texto de uma fase pré-crítica, nomeadamente da Carta a Herz. Nesse texto, nessa passagem, Masur considera que encontra já uma formulação parecida do problema ao problema da objetividade fenoménica. Parece que Kant está a perguntar alguma coisa que é muito semelhante àquilo que Masur também quer responder num artigo. Nomeadamente, Kant pergunta, eu vou ler apenas a parte que coloquei sublinhada na citação, qual é o fundamento da relação daquilo que nós chamamos representação com o objeto? E Kant considera nesta passagem que esse é o problema-chave para resolver o segredo da metafísica, que até então estava ainda bastante, continuava bastante obscuro. Portanto, podemos ver que este problema de Kant, de saber de que forma é que as representações podem ser representações de objetos, é muito semelhante àquilo que Masur quer resolver. De que forma, com que propriedades fenoménicas é que uma experiência pode ter relação com um objeto externo? Nós sabemos que na crítica da razão pura, o problema que Kant enuncia como o problema fundamental da metafísica, da metafísica não tradicional, obviamente, a metafísica que Kant quer fazer, do seu sistema transcendental, é já não esta formulação acabei de enunciar, mas é o problema de saber como são possíveis os conhecimentos sintéticos a priori. Ora, Masur diz-nos que provavelmente, ou considera que talvez se possa defender, que esse problema que Kant está a tentar resolver na crítica razão pura não seja assim tão substancialmente diferente daquele que enunciou na carta a Herz. Mas Masur também não nos dá grandes explicações no texto de porque considera que isso seja assim. Mas o comentário de Masur parece-me bastante razoável e, portanto, eu queria só tentar justificá-lo porque me parece ser algo merecedor de uma defesa. Como eu tinha dito, a minha investigação não é sobre Kant, eu nunca me dediquei muito a Kant desde o seminário de Estética e Arte que o João mencionou quando me estava a apresentar. E, portanto, a minha leitura de Kant é sempre um pouco. Eu não posso dizer que eu tenha certeza daquilo que estou a dizer, mas vou tentar fazer o melhor que posso nesse sentido. Portanto, porquê que o problema do conhecimento sintético a priori é semelhante ao problema de saber como é que as representações adquirem objetos? Porquê que eu acho que isso pode ser razoável pensar assim? Porque creio que para Kant, quando se vai responder ao problema de saber como é que os juízos sintéticos a priori têm realidade objetiva, podem ser válidos, para Kant isso já é responder precisamente a como é que a nossa experiência adquire objetos, adquire uma relação a objetos. Portanto, qual é, no fundo, tem aqui várias citações de Kant, eu não as vou ler todas, vou apenas vou mostrá-las como seria um fundamento daquilo que estou a dizer. Para Kant, a objetividade dos juízos sintéticos a priori baseia-se não numa experiência particular, mas nas condições de possibilidade da experiência em geral. E nós sabemos, para Kant, as condições de possibilidade da experiência têm dois aspectos. Por um lado, é necessário que objetos nos sejam dados na sensibilidade, portanto precisamos daquilo que Kant chama intuições, as quais organizam, digamos, sensações que são a sua matéria. Já está, amigo, já está ali em cima. Que são a matéria das intuições, nas formas puras do espaço e do tempo, o espaço é a forma a priori do sentido externo e o tempo é a forma a priori do sentido interno, mas essas intuições
não são ainda experiência, não são ainda cognições de objetos. Para isso é necessário que o entendimento as pense, as encante. É preciso aplicar a espontaneidade do entendimento a essas intuições, e isso é feito através da síntese, que é essa um dos pontos fundamentais também da crítica da razão pura. Ou seja, o entendimento vai pensar as intuições, o diverso da intuição, através da ligação desse diverso, da conjugação desse diverso. Ora, isso é feito, diz-nos Kant, a partir das mesmas funções que sintetizam conceito num juízo. Os juízos podem ter diferentes formas lógicas. Podemos ter um juízo, por exemplo, universal: todos os patos são aves. Podemos ter juízos de uma forma particular: alguns portugueses são simpáticos. Cada uma destas formas, portanto, em cada um destes juízos, estamos a sintetizar, estamos a ligar dois conceitos, mas estamos a ligá-los de formas diferentes. E cada uma destas formas, na formulação destes juízos, está uma função diferente do entendimento. E são precisamente essas funções que dão forma a estes juízos, vão ser as mesmas funções que, para Kant, vão ligar o diverso dado nas intuições sensíveis, sejam empíricas, com o material da sensação, ou sejam intuições puras, como o espaço e o tempo. E essa. Desculpa. Então. Essas funções do entendimento, que ligam então a experiência com as mesmas formas lógicas que ligam os conceitos nos juízos, é aquilo que Kant chama os conceitos puros do entendimento, e é isso que permite a experiência, que permite dar às representações uma realidade, um valor objetivo, digamos assim. Portanto, ao resolvermos o problema dos juízos sintéticos a priori, ao mesmo tempo Kant está a dizer-nos como é que a experiência vai ter objetos, como é que a experiência se dirige a objetos, nomeadamente através das ligações feitas pelo entendimento. E isto vai ser tornar mais claro um pouco mais à frente, quando a gente explorar melhor a posição de Masrur e a tese que ele retira de Kant. Bom, e só para percebermos melhor o artigo de Masrur, eu creio que seria também bom perceber meio o conceito de esquema em Kant, e depois parto finalmente para a tese que Masrur pretende defender. Ora, então, o esquema é um conceito que Kant introduz na crítica da razão pura, já na analítica dos princípios, depois da analítica dos conceitos, depois de ter exposto quais eram os conceitos puros do entendimento. E é precisamente quando o que ele quer fazer é perceber como é que é possível aplicá-los, como é que é possível ao entendimento aplicar esses conceitos às intuições. Como é que é possível julgar? Portanto, não basta haver os conceitos, não basta haver as intuições, é preciso fazer. É preciso que os primeiros conceitos se apliquem às intuições. E Kant considera que há aí um problema, devido àquilo que, logo na secção sobre o esquematismo, ele começa logo por falar disso, que é o princípio, que eu vou chamar o princípio da homogeneidade, em que Kant diz: em todas as representações, em todas as subsunções de um objeto num conceito, a representação do primeiro, do objeto, tem de ser, dá uma forma homogénea à representação do segundo. E Kant dá o exemplo do prato e do conceito de círculo. Se eu tiver uma representação de um prato e se tiver o conceito de círculo, posso subsumir o prato no conceito de círculo, de algo circular, porque há uma homogeneidade de alguma forma. E não queria entrar aqui em pormenores sobre o que consistiria esta homogeneidade, porque também seria também um problema para mim perceber isso. Mas para Kant isso é possível devido a uma tal alguma adequação entre a representação e o conceito. O problema para Kant é que, entre as categorias, entre os conceitos puros do entendimento e as intuições sensíveis, não há qualquer homogeneidade, são totalmente heterogéneas. Então, o que Kant vai ter que dizer é que existe um terceiro termo que, de alguma forma, faça a ligação entre as duas, que seja homogénea por um lado à categoria, que seja homogénea por outro lado às intuições, e que seja então intelectual por um lado e sensível por outro. Intelectual para ser homogénea aos conceitos puros, e sensível para ser homogénea às intuições. E o que Kant vai chamar esse terceiro termo, vai chamar esse termo o esquema transcendental, os esquemas transcendentais. E basicamente, para Kant,
esses esquemas transcendentais vão ser determinações do tempo, vão ser regras para ligar o diverso do tempo, do tempo entendido como uma intuição pura, a priori dada na sensibilidade. E porquê? Basicamente porque o conceito contém a regra para ligar um diverso em geral. O tempo é a forma que liga o diverso empírico, dado na sensibilidade. Então, de alguma forma, uma determinação, um esquema que seja uma determinação do tempo, tanto tem homogeneidade com a categoria, porque liga, porque é capaz de ligar universalmente, e segundo uma regra a priori, e também tem alguma homogeneidade com a intuição, porque é uma dimensão exatamente do tempo, que é uma forma a priori da sensibilidade. O esquema, então, como eu disse, seria uma regra de síntese, uma regra que orienta a síntese. No caso de termos conceitos não puros, conceitos empíricos, até a imaginação produtiva poderia, a partir dos esquemas, produzir uma imagem, mas nenhuma imagem é suficiente para dar significação ao conceito. Existem várias imagens diferentes. Por exemplo, Kant dá o exemplo do conceito de cão. Diferentes imagens são adequadas ao conceito de cão ou são subsumidas no conceito de cão, mas existe um esquema para formar imagens que sejam adequadas a esse conceito. Ok, com todas estas noções explicadas, passo então, dou um passo mais em frente e Kant, peço desculpa, mas Masur, no seu artigo, vai encontrar, mesmo na crítica da razão pura, em que sabemos o problema fundamental que Kant pretende resolver é o como são possíveis os conhecimentos sintéticos a priori, mas Masur encontra numa passagem específica de Kant a formulação de um problema também ele muito semelhante ao da objetividade fenoménica. Porque Kant vai dizer: nós encontramos no nosso espírito imensas modificações, determinações, diferentes estados de espírito, digamos assim, dos quais podemos ter consciência. Mas depois pergunta, a certa altura, e esta passagem integra-se na secção sobre portanto, na analítica dos princípios, quando Kant está a enunciar os vários princípios do entendimento e localiza-se na segunda, quando está a falar das analogias da experiência, concretamente na segunda analogia. E diz-nos Kant o seguinte: como somos, então, impelidos a dar um objeto a estas representações e atribuir-lhes não sei que realidade objetiva, para além da realidade subjetiva que possuem enquanto modificações. Peço desculpa de estar a ler mais devagar, é que eu tenho uma visão bastante reduzida, então é difícil para mim às vezes perceber o que está escrito. Bom, e Kant vai dizer: a resposta a esse problema não pode ser relacionar uma representação do espírito com outras representações do espírito, e aí podemos perguntar: e essa combinação, como é que essa combinação adquire realidade objetiva? Ora, e para Masur, isto é mais ou menos o problema que ele está a tentar resolver. Quando Kant fala em representações, quando Kant fala em determinações internas do nosso espírito, quando Kant fala em modificações do espírito ou determinações de um estado de espírito, Masur está a ler experiências em geral, ou seja, experiência não necessariamente objetiva, possivelmente meramente subjetiva. E quando Kant está a falar em valor objetivo, realidade objetiva, relação com o objeto, vai aparecer essa expressão na passagem que eu vou citar já de imediato, Masur está a ler objetividade fenoménica. Então, para Masur, o que Kant está aqui a perguntar é basicamente como é que essas representações adquirem um objeto. E a resposta de Kant, que vai aparecer logo nesse mesmo parágrafo, logo de seguida, é que as representações, e passo a ler, se investigarmos qual é a nova propriedade que a relação a um objeto confere às nossas representações e qual a dignidade que assim adquirem,
Desculpa. Encontramos que essa relação nada mais é, nada mais faz que tornar a representação de determinada. Desculpa. A representação de determinada. Tornar necessária, de determinada maneira, a ligação das representações e submetê-las a uma regra. Ou seja, isto aqui é bastante importante. Portanto, o que é que torna uma representação objetiva? O que é que lhe dá um objeto? Diz-nos Kant, é o facto de as ligarmos de determinada maneira, segundo uma regra. É este o ponto fundamental que Mazur vai retirar de Kant. Então, diz-nos Kant, já como eu disse há pouco, para Kant existem os conceitos puros, existem as intuições, existem os esquemas que guiam a síntese do universo da intuição, de acordo com os conceitos puros, e Mazur vai também aplicar esse conceito de esquema. Então, para Mazur, basicamente, quando é que uma experiência possui objetividade fenoménica é quando possuem a fenomenologia de serem combinadas no tempo de acordo com regras esquemáticas. Seria esta a resposta de Mazur. Há vários pressupostos da interpretação de Mazur de Kant, que Mazur faz de Kant. Eu, por uma questão de tempo, porque estou a ver que já estou a chegar aos 40 minutos, eu acho que vou passar isto um bocadinho à frente, porque creio que também não é fundamental para compreender. Eu queria, se calhar, e isso talvez seja o mais relevante, era passar para o exemplo que Mazur dá, portanto, o exemplo em que ele aplica precisamente esta tese que tentou defender. Portanto, a ideia é que. Aquilo que nós chamamos o ligar por uma regra as representações no tempo, Mazur chama unidade esquemática dinâmica, ou seja, as nossas experiências apresentam unidade esquemática dinâmica quando temos a fenomenologia de as ligar de uma forma necessária a partir de uma regra esquemática. E é essa a resposta para Mazur de como é que as experiências adquirem a objetividade fenoménica. Ou seja, a objetividade fenoménica, no fundo, é constituída, consiste na presença da unidade esquemática dinâmica. O exemplo que Mazur nos dá é o da experiência, por exemplo, estamos a ver uma árvore e de nos afastarmos ou aproximarmos-nos dela, da árvore. Imaginemos então que estamos num jardim e vemos uma árvore a distante de nós e vamos aproximando-nos dela. Enquanto nos aproximarmos da árvore, o que vai acontecer é nós vamos tendo uma experiência que, de certa forma, é fenomenologicamente diferente ao longo do percurso. Uma das diferenças é o ângulo através do qual vemos a árvore. Se vemos distantes, o ângulo pelo qual vemos a árvore é muito mais reduzido do que se tivermos alguns centímetros, 20 centímetros da árvore. Então, diz-nos Mazur que se estivermos a fazer uma espécie de análise fenomenológica da experiência da árvore, vamos ver que existem diferentes elementos do caráter fenoménico total dessa experiência. Por um lado, temos a fenomenologia de experienciar a árvore a partir de um determinado ângulo. Esse é um dos aspectos fenomenológicos. O outro aspecto fenomenológico é o de estar a ver um objeto, a árvore, a uma certa distância, uma distância específica. Mas existe ainda um terceiro, e é aqui este terceiro que vai dar objetividade fenoménica à experiência, que é o facto de existir uma unidade esquemática dinâmica nessa experiência. Ou seja, nós experienciamos também que os dois aspectos fenomenológicos que eu referi antes, portanto, o ângulo a partir do qual vemos a árvore e a distância a que vemos a árvore variam de uma forma que é conforme a uma regra ou a uma lei. Ela não varia independentemente uma da outra.
Portanto, há uma regra que liga as duas representações, digamos assim. E é isto, então, para Masaru, que confere a objetividade fenoménica, que faz essa experiência ser não apenas algo sobre certas propriedades da cor da árvore ou do formato da árvore, mas sobre uma árvore. E faz-nos predicar essas propriedades de um objeto no mundo externo. Eu queria fazer, talvez para terminar, um breve comentário, tentar fazer uma avaliação daquilo que da posição de Masaru, não necessariamente para saber se a posição de Masaru é verdadeira ou é falsa, ou seja, se é uma boa posição para defendermos em filosofia da mente contemporânea, mas mais se é uma posição verdadeiramente kantiana ou não. Eu creio, com um exemplo, que se tivéssemos só a falar da formulação da tese dada por Masaru, ela é suficientemente abstrata, parece-me, para parecer alguma coisa parecida com o que Kant está a dizer na crítica da razão pura, tirando a parte, obviamente, que Kant não está a considerar ou que não tem os conceitos de caráter fenoménico e por aí fora, não é? Esses conceitos não são aqueles com que Kant está a tratar, mas de certa forma há uma semelhança entre aquilo que Kant diz e a proposta de Masaru, lida de uma maneira abstrata. No entanto, quando Masaru nos dá este exemplo da árvore, eu creio que há que podemos encontrar uma enorme diferença entre a abordagem de Masaru e a abordagem de Kant. Porque eu peguei aqui numa passagem da estética transcendental para explicar um pouco o que eu quero dizer com isso. Portanto, quando na experiência da árvore, segundo Masaru, nós tínhamos, existem dois aspectos fenomenológicos. Havia o aspecto fenomenológico de estar a ver a árvore a partir de um certo ângulo, e havia o aspecto fenomenológico de estar a uma certa distância da árvore. Esse, de facto, quando nos afastamos da árvore e vemos a árvore a partir de outro ângulo, e quando nos aproximamos e vemos a árvore mais perto e a partir de outro ângulo, há diferenças fenomenológicas. O que me parece é que não há diferença. É que, de certa forma, não há diferenças naquilo a que Kant chamaria as intuições contidas nessa experiência. Porquê? Porque para Kant, as intuições estão configuradas, digamos assim, numa forma, no sentido externo, que é o espaço. E nessas intuições já se determina, ou são determináveis, a configuração, a grandeza e a relação recíproca dos objetos. Ora, estar a ver a árvore num certo ângulo, a partir de um certo ângulo, e estar a uma certa distância da árvore, são experiências, talvez, duas fenomenologias diferentes. Mas, em termo, com uma intuição só, eu creio que são a mesma. Porquê? Porque a intuição determina já a distância a que nós estamos, e a distância a que nós estamos determina também o ângulo a que estamos a ver a árvore. Portanto, eu acho que aqui, onde Masaru está a ver mais diferenças fenomenológicas, que de facto existem, Kant não veria, ou Kant não está a tratar dessas diferenças, talvez considerasse que isso era apenas questões psicológicas que não interessariam aqui. O que Kant está a lidar é logo com intuições que apresentam já, que de certa forma determinam já a relação entre os objetos, a sua figura e a sua grandeza. E, portanto, o que Kant estaria interessado não era entre a ligação necessária entre estes dois aspectos fenomenológicos da experiência, era entre uma experiência que nos dava a árvore e o nosso corpo, o nosso campo visual a uma determinada, desculpa, o nosso aparato visual a uma determinada distância, e a relação entre isso, entre essa intuição e outras intuições no tempo, que poderiam ser, creio eu, ligadas, por exemplo, através do conceito de causalidade ou do conceito de substância, e segundo princípios como aqueles que Kant enuncia na primeira analogia e na segunda analogia, por exemplo, a permanência da substância apesar das modificações dos acidentes, por exemplo, ou seja, quando estamos a ver uma árvore, a árvore permanece no tempo, ou então
que enquanto vemos a árvore, os estados da árvore que estamos a ver agora dependem de estados precedentes, em que, como diz Kant, a sucessão não é apenas subjetiva, mas é uma sucessão objetiva porque está submetida a uma ligação através de uma regra. Eu creio que se Maslow fosse mais por aí, por esse lado, fosse tentar basear-se mais nestes princípios que Kant enuncia, principalmente na primeira e na segunda analogia, teria uma perspectiva mais kantiana do que a sua, que me parece afastar-se de Kant, precisamente porque vai incidir, vai dar relevo a aspectos fenomenológicos que talvez não fossem, ou que Kant talvez não esteja a trabalhar, ou que não dê tanto relevo. E dado o tempo, eu vou terminar por aqui. Depois, se quiserem perguntar mais alguma coisa sobre outras secções do artigo, estaria à vontade para responder. E obrigado. Obrigado, João. Estava apenas a tirar a partilha do ecrã. Obrigado pela apresentação com tanto detalhe das primeiras partes, pelo menos da introdução e da primeira parte. Obrigado por essa diferenciação final, porque de facto eu acho que uma das coisas que interessa neste Kant Reading Group, nesta sessão, será, de alguma maneira, quão kantiana é efetivamente a proposta apresentada por Maslow, mas essa é uma entre outras questões, mas sim, será uma questão importante. Está aberta a discussão. Bom dia. Bom dia, eu quero dar-lhe a palavra, não sei o seu nome, suponho que não se chama José, utilizador. José Rui Costa, eu sou doutorando da Faculdade de Letras da Universidade do Porto. Obrigado, João, sou colega de João de doutoramento. Obrigado, João, e obrigado a todos. Em primeiro lugar, eu queria saudar o professor António Marques, que eu não conheço de lado nenhum, mas foi o seu livro, Interior e Linguagem, em Wittgenstein, que eu li em 2005. Foi um dos livros que, sem qualquer tipo de bajulação, foi um dos livros que me impulsionaram a seguir, que me deram uma leitura quase perfeita da filosofia de Wittgenstein, e me impulsionaram no ano seguinte a tirar o curso de filosofia, licenciatura em filosofia. Eu só queria colocar uma questão muito direta ao João. O esquecimento da faceta do artigo da intencionalidade fenomenal, a negligência desse facto, é propositada ou tem que ver necessariamente com a subalternização óbvia do fenómeno da intencionalidade em Kant, visto que é um fenómeno que vem desde a escolástica e é apenas retomado em Brentano, e apenas pode ser visto em Kant como um fator de representação. Eu acho que Kant tem razão, porque a intencionalidade não é um facto. Apesar de eu estudar esse facto, não é um fator assim tão determinante em filosofia, nem tão pouco em filosofia da percepção, ao contrário do que Searle, que eu estudo algo profundamente, defende. Searle, e até o próprio Husserl com as significações de sentido. Era mais ou menos essa questão que eu queria colocar. Obrigado a todos. Obrigado ao João e obrigado a todos pela participação. Obrigado, Abelino, por teres vindo, e também obrigado pela pergunta. Mas deixa-me perceber se eu entendi bem qual era a pergunta. Tu estavas a perguntar por que razão é que houve uma subalternização da intencionalidade em Kant ou na minha apresentação? Eu não percebi. Na tua apresentação, a intencionalidade fenomenal. Ok, exatamente, porque o título do artigo é Phenomenal Objectivity. Mas eu percebi porque... E eu só falei da objetividade fenoménica, não falei de... Mas eu compreendo porque, em Kant, o fenómeno essencial é a representação e não a intencionalidade propriamente dita. Eu percebi essa subalternização, mas queria que explicasse melhor essa negligência, esse pôr de parte do fenómeno da intencionalidade. Se foi propositado ou não. Okay, não, a minha intenção não foi pôr de parte o fenómeno da intencionalidade, porque essa, aliás, na minha investigação, no meu projeto de doutoramento, esse é um dos conceitos fundamentais, é precisamente a intencionalidade, é como modo é que o pensamento representa coisas de objetos fora de si, não é? Externos. E no artigo, eu creio que também o Maslow também não coloca de parte o conceito de intencionalidade. Eu só não falei porque a distinção entre a objetividade fenoménica e a intencionalidade fenoménica não são muito marcadas.
É uma diferença técnica que eu acho que iria complicar a discussão se eu tivesse a falar das duas, então preferi não falar da intencionalidade fenoménica para permanecer a discussão só com um dos conceitos. Porquê? Para Masur, a objetividade fenoménica é um tipo de intencionalidade fenoménica. Ela é uma intencionalidade. A objetividade fenoménica é uma intencionalidade porque nessas experiências há uma representação, há uma apresentação de um objeto, digamos. Portanto, nesse sentido, ela é uma intencionalidade. Só que, para alguns autores, aquelas experiências que eu falei, que seriam as meramente subjetivas, como, por exemplo, uma tontura ou um estado de depressão, que são experiências que colocam o sujeito na presença de um estado de si próprio, não é? Em primeira pessoa, mas parece que não representam nada, parece que não nos apresentam um objeto, não têm intencionalidade. Então, para distinguir as duas, para falar de uma forma que seja neutra em relação a essa possibilidade ou à possibilidade dessas experiências terem intencionalidade, Masur reserva o termo objetividade fenoménica àquelas que têm uma intencionalidade para objetos externos. E deixa de parte a discussão se essas experiências, as meramente subjetivas, têm ou não intencionalidade. Uma intencionalidade que é dirigida, claro, ao próprio sujeito, ao interior do próprio sujeito e não a objetos externos. Mas se aceitarmos que essas experiências meramente subjetivas, como tonturas, depressões, estado de tristeza, etc., não têm intencionalidade, então nesse caso, e o Masur é claro, é explícito no texto, então podemos identificar a objetividade fenoménica com a intencionalidade fenoménica. E o problema é exatamente, e o problema trata-se, é o mesmo, portanto, os conceitos são o mesmo e o problema que resolveu uma solução a um seria a solução a outro. Dizer também que para Masur, talvez um dos potenciais problemas, isso para mim, que talvez não seja um problema no artigo em si, mas para mim, os problemas é que o artigo de Masur explica apenas, ou tenta explicar apenas, a objetividade fenoménica de experiências perceptivas ou proprioceptivas também, mas não, por exemplo, de pensamentos ou juízos, e parece-me que esses também têm objetividade fenoménica. Aliás, esses são os exemplos paradigmáticos. E sobre esses, Masur é silencioso também. Sobre o pensamento, a parte intelectual do espírito e não a parte sensível, digamos assim. Não sei se respondi, Abelino. Obrigado, João. Eu tenho quase a certeza de que a próxima pessoa era a Inês Salgueiro. Olá, bom dia. Obrigada, João Lemos. Obrigada, João Faria Silva. Gostei da apresentação. Relativamente à pergunta que colocaste sobre se Maslow era ou não Maslow, eu não sei exatamente como se diz, penso estar a dizer corretamente, era ou não kantiano, eu diria que sim. Aliás, até acho graça o modo como ele altera para dizer o mesmo que Kant diz, o conceito de unidade sintética da abstração que Kant utiliza. Quer dizer, esta unidade esquemática dinâmica é, na verdade, a unidade sintética da abstração. Como é que Kant fundamenta a representação? Para Kant é muito, mesmo muito idêntico ao Masur está a dizer, por isso eu concordo com ele quando diz que é um kantiano. Pronto. As atividades sintéticas para Kant constituem a estrutura da experiência. Logo, as representações só são possíveis por estar relacionadas umas às outras em virtude dessa atividade sintética. Kant chama essa atividade sintética a unidade sintética da abstração. Para que elas consigam estar relacionadas, é necessário regras. Nós temos de ter regras, organizamos-nos através de regras. Essas regras, Kant diz que são esquemas, esquemas mentais, não é? Os esquemas são as regras que fundamentam atividades nas quais fazemos sínteses. Isso é dado pela unidade sintética da percepção, alicerçada no tempo. O tempo é a forma do sentido interno, não a forma do sentido externo. O tempo permite-nos ter o acesso, precisamente através das intuições, que é uma intuição pura, acesso à realidade, porque nós, quando acedemos à realidade, aliás, o conceito de fenómeno é mesmo um conceito muito kantiano, ele emprestou isso do Newton, mas é um conceito kantiano que ele explora, e essa ideia de fenomenologia também já está presente em Kant. O tempo, quando nós temos acesso a um fenómeno, nós temos sempre acesso, segundo Kant, para esta unidade de tempo. Por isso é que a matemática
Kant considera é construída no conceito da intuição do tempo. A matemática é o conceito de intuição construída na intuição, ou seja, neste conceito de intuição de tempo. E isto permite explicar, isto é a pergunta de como são possíveis os juízos sintéticos a priori, isto permite explicar não apenas a experiência sensível, mas todo o resto dos conhecimentos, porque o tempo é há uma unidade sintética, por exemplo, na nossa experiência, não é só relativamente, ele deu o exemplo da árvore, mas não é só relativamente à árvore, por exemplo, eu estou, ou nós estamos a atravessar um passeio, quando toca a buzina de um carro, nós imediatamente viramos o nosso rosto para ver a buzina, ou seja, há uma unidade sintética de toda a experiência sensorial, e Kant chama a atenção para isto. Depois, na segunda parte, relativamente, isto é as experiências, pronto, que são aquelas que o Maslow foca, mas isto vai ser alargado depois no conhecimento científico, precisamente como referiste bem a questão da causalidade, e no, por, através de um outro conceito que Kant explora, que é a ideia de lógica, com precisamente uma lógica formal a ser fundamental e transversal a toda a filosofia de Kant, porque o projeto crítico kantiano é um projeto de limite do conhecimento, o conhecimento sensível, o conhecimento teórico e depois o conhecimento moral, não é? E por isso é necessário toda esta, sempre esta ideia da unidade sintética da percepção. Por isso, eu concordo que o Maslow é um kantiano, aliás é muito kantiano e não vejo, a minha questão e qual é exatamente a novidade? Porque partindo deste texto não vejo muito e acho engraçado como Kant ainda é atual e isso é algo que eu gosto de ver. Tens alguma coisa a dizer sobre isto, João? Obrigado pelos comentários e pela pergunta. É assim, eu concordo que há um elemento kantiano daquilo que o Maslow está a dizer, também acho que é claro, concordo, e ao mesmo tempo este texto traz Kant para discussões da filosofia da mente que normalmente e muitas vezes está ausente, portanto isso também é bom fazer essa ligação, porque muitas vezes fechamos no mundo, eu estou a falar quem está a ler filosofia da mente contemporânea, fechamos num mundo quase à parte da história da filosofia, e é bom trazer os autores da história, nomeadamente o Kant, tem tanto para dizer, e sempre que eu vou reler a Crítica da Razão Pura, todas as vezes vejo alguma coisa que não tinha percebido, e é um texto difícil, mas é um texto riquíssimo, até para aquilo que estou a tratar em filosofia da mente. Mas porquê que eu acho que, assim, ele é kantiano, onde é que eu acho que diverge de Kant? É precisamente no dar maior relevo ao aspecto fenomenológico, ao aspecto subjetivo. Eu tenho que ter cuidado com as palavras que estou a usar, porque obviamente Kant, o que está a falar também é da subjetividade, mas o que eu quero dizer é, parece-me que Maslow é mais psicologista do que Kant. Por exemplo, Maslow vai centrar-se, por exemplo, no ponto de vista que o sujeito tem quando está a ter experiências de um objeto. E, por exemplo, quando estou a olhar para o meu computador neste momento aqui, ou quando estou a olhar para o meu computador, se for vou reformular. O facto de estar a olhar para o meu computador neste momento aqui tem vários elementos fenomenológicos, tem um elemento fenomenológico de eu estar a ver uma determinada imagem neste ângulo, não é? E tem também, por exemplo, o elemento fenomenológico de estar a uma certa distância do objeto. No entanto, essas duas propriedades são a mesma, e eu acho que para Kant, na intuição sensível, na intuição empírica, as duas já aparecem como a mesma. Não há duas intuições empíricas que depois são relacionadas pela síntese do entendimento. A intuição não é a mesma, a síntese a partir dos conceitos do entendimento vai ser já sobre essa mesma intuição em ligação com outras. Eu não sei se isto é um bocadinho, se calhar, complexo. Não, eu estou a perceber. Eu percebo o que o João está a dizer, mas há um debate contemporâneo interessante. A minha apresentação
no Country Reading Group foi sobre, no Porto, sobre esse debate, sobre a questão do psicologismo do Anne Oxman. E realmente tenho estado a refletir sobre isso, não é propriamente aquilo que eu estudo, mas de vez em quando vem-me à cabeça, e a conclusão que eu chego é que Kant é, o Oxman não está assim tão longe da verdade, porque Kant é um psicologismo quanto à aplicação, por exemplo, da lógica, porque aí realmente há sempre conceitos psicológicos que, no nosso acesso. A grande diferença relativamente ao... Porque há muitas formas de psicologismo, porque o problema aqui é que nem todos entendemos o mesmo por psicologismo, e este debate é um debate muito complexo, e por isso eu penso que há que ter algum cuidado em dizer que Kant é um psicologista, Kant não é um psicologista, porque depende do modo como entendemos o psicologismo. Kant não é um psicologista, se salvaguardarmos a ideia precisamente de lógica pura, formal, que Kant considera que é aquele nicho intocável e que tem que estar presente em qualquer ciência. Mas na aplicação, precisamente, dessa lógica e o modo como o conhecimento processa, através da ideia de espontaneidade, a ideia de síntese, a ideia de construção, de criatividade, Kant acaba por ser um psicologista. Aí não há uma forma de negar isto. E é interessante porque, por exemplo, o debate contemporâneo sobre a questão do psicologismo e também sobre a questão da lógica, é interessante como abordamos várias lógicas. Kant é o primeiro, na visão que eu tenho da história da filosofia, pelo menos até aquilo que o meu conhecimento pode saber, é o primeiro a trazer para o debate as várias lógicas possíveis, porque nós hoje sabemos que existem várias lógicas, não é? Não existe apenas uma única lógica, como por exemplo Frege queria, que era a lógica matemática, que era aquela que se ia aplicar, aquela lógica formal. Nós sabemos que existe uma lógica específica para o discurso religioso, sabemos que existe uma lógica para o discurso moral, existem várias lógicas, e Kant foi o primeiro a perceber isso. E nesse sentido, eu penso que o debate kantiano continua mesmo muito, muito atual, e é muito interessante perceber como é que um filósofo pode ser tão, tão completo. Sim, concordo com essa questão do. Posso só fazer uma pergunta, então, no seguimento disto, então fazia uma pergunta a todos vós, que estudam um canto mais perto do que eu. Masur centra-se bastante no ponto de vista que o sujeito tem quando tem uma experiência. Quando se lê Kant na Crítica da Razão Pura, o ponto de vista do sujeito relativamente ao objeto que está a ser experienciado é assim tão relevante? É uma pergunta, porque o que me parece é que não é, mas... Não, essa é a questão do Kant, é a revolução copernicana, é mesmo isso, é passar a ser no sujeito e não no objeto. Isso é que é a essência da revolução copernicana, isso é mesmo o fundamental. Sim. Deixem-me só interromper, porque eu acho que essa questão pode ser desenvolvida mais à frente. Eu tenderia a partilhar a ideia do João, no sentido em que, por um lado, temos, ok, a evolução copernicana, que nos coloca, de alguma maneira, de um ponto de vista de um sujeito transcendental. Por outro lado, não me parece que haja em Kant uma espécie de desdobramento que nos faz olharmos para a nossa própria experiência, digamos assim, e ter essa experiência do what it is like to be algo. Não, E isso acho que não. poderão, exatamente, e acho que são coisas diferentes, e nesse sentido o Masur poderá estar a inclinar-nos, a inclinar Kant para essa segunda opção, que poderá não ser assim tão kantiana, isto independentemente de Kant ser mais ou menos psicologista. Em todo o caso, podendo continuar a discutir isto depois, eu queria dar a palavra ao Francisco Maia. Obrigado, João, mas vamos continuar a discutir isto então. Obrigado, João, pela apresentação, foi muito boa, mesmo não tendo sido completa, não é? Achei que as bases que deste foram excelentes. E eu tinha, não sei se perguntas ou observações, mas muitas delas já foram tocadas, e eu fiquei contente no final quando tu começaste a apontar
para as intuições de grandeza, as intuições de distância, porque algo que a Inês Salgueiro também já estava a comentar é que me parece, eu não sei se concordas ou não, tu me dirás, mas parece-me que o Masrur tem uma aproximação extraordinariamente cirúrgica do fenómeno, ao invés de se concentrar precisamente no que a Inês estava a dizer, na síntese da percepção como a unificação de uma experiência total, completa, e não. Tu também comentaste de que tem de se ver as ligações, bem, as ligações categoriais, esquemáticas, como um todo, como estando ligadas a outras coisas, e não como algo de. Quando eu vejo uma maçã, não vejo um número limitado de esquemas, não há um número limitado de esquemas que estão ali em trabalho, existe uma unidade completa da experiência que está sinteticamente conectada através da nossa síntese da percepção temporalmente, não é? Tanto que quando falamos de substância, isto se torna mais fácil de perceber a objetividade real ou a realidade objetiva de uma substância acaba por ser a sua permanência na síntese do tempo, etc. E eu acho que aí torna-se mais fácil de perceber. O que eu te ia perguntar era se que comentasses mais sobre isto, sobre a ideia do que ele está a fazer aqui. Também gostei imenso que tenhas comentado Nagel, tenhas apontado Nagel, porque ele não fala disso. E Nagel parece-me ter uma aproximação muito mais holística do que é a experiência, do que a ideia do fenómeno como algo completamente cirurgicamente seccionado na realidade. Mas gostava que comentasses mais sobre isto, sobre esta ideia de que a realidade objetiva de um fenómeno não pode ser medida em si, mas tem de ser medida dentro de uma realidade objetiva total, uma experiência objetiva total, sintética, claro. Porque esta foi a parte principal para mim, quando ele, por exemplo, fala de nós compreendermos uma árvore como estando a uma certa distância e como aumentando e diminuindo uma distância, ele depois faz lá a relação esquemática de aumentar e diminuir mediante a distância, algo que ele não se pergunta, que me parece evidente, a pergunta parece-me evidente, não a resposta, é se distância não é também essa relação, ou seja, ele assume a realidade objetiva como já tendo uma distância e os fenómenos apresentando-se nela, mas o facto é que eu não compreendo distância se eu não compreender essa relação entre aumento e diminuição de todas as coisas. Porque quando eu me aproximo do meu computador, não é o computador que aumenta e o resto fica na mesma. É o mundo inteiro que se desloca mediante o meu posicionamento nesta. Eu vou-lhe chamar virtualidade, porque não estou a ter cuidado com as palavras, mas. Esta virtualidade que é a minha intuição de espaço. Mas pronto, não sei se isto fez muito sentido, mas gostava de te ouvir falar mais sobre isto, sobre esta síntese, que está presente. Vou tentar, obrigado pela pergunta. Este agora que mencionou agora no fim, a distância e o aproximar, e o aumentar e diminuir não são coisas, seriam a mesma coisa, não é? Seria precisamente na síntese disso que se poderia pensar na distância. Aquilo que me parece quando, por exemplo, naquela passagem que eu citei da estética transcendental, é que, por exemplo, ao longo da nossa percepção, estamos a aproximar-nos do computador, não é? E ao longo do percurso, o computador aparece-nos como algo que permanece, não é? E creio que, ao longo dessas nossas intuições no tempo, a grandeza do computador mantém-se mesmo na sensibilidade, ou seja, apesar de haver uma diferente fenomenologia, uma diferente what is it like ver o computador ao longo do tempo, isso para Kant é irrelevante, né? Porque na própria intuição, na própria sensibilidade, ela já é sempre a mesma grandeza. E nem é necessário, e creio eu, mas isto já pode ser uma leitura que talvez seja mais controversa. E para isso, nem sequer é necessário já a intervenção da síntese de todo dos categorias e do conceito puro. Obviamente é preciso para pensar isso, mas isso já está determinado na experiência. As categorias já não fazem nada para mudar isso. Para mudar o facto de essa experiência do computador ao longo, essa grandeza, digamos assim, que nós vemos, é uma grandeza puramente subjetiva, mas na intuição já está a grandeza objetiva sempre. Esse seria um primeiro ponto. Outro é que, sim, é verdade, uma
Mas o concentra-se muito mais na, em experiências específicas, concretas, e não na síntese do todo, não é? Na unidade sintética da percepção. Seria isso, não é? Que faltaria considerar. Apesar de, por outro lado, também é um pouco indiretamente é essa a resposta à objetividade, ao problema da objetividade. Que é, nós temos várias representações, nós temos um diverso de representações, isso é, encanto é fundamental, mas é o facto dessas estarem todas ligadas segundo regras numa única experiência que permite precisamente a objetividade de todas. Se calhar faltava a Masur salientar, sublinhar esse caráter holístico, não apenas em cada esquemas, eu estou a aplicar esquemas em cada uma das minhas percepções, não, no facto de todas as percepções estarem ligadas esquematicamente, não é? Obviamente, sempre, mas ligadas todas numa só, seria isso, não é? Estão a compreender bem? Sim, sim, eu acho que até se pode ir mais longe. Houve uma secção do artigo que eu achei peculiar, não controversa, mas peculiar, que foi a secção das after images, não sei qual é a palavra em português, mas das after images, pela simples razão de que, não sei, eu quando penso em fenomenologia tenho sempre de ir buscar a outros autores mais coisas, e penso que se nós virmos de um ponto de vista husserliano ou qualquer coisa assim, existe uma certa coerência na experiência, na nossa experiência enquanto um todo, que quando quebra, nós nos surpreendemos, mas essa própria experiência, que é a tal síntese da percepção, é a nossa experiência, já, ou a síntese empírica da nossa síntese da percepção, que nós já experienciámos o mundo de uma certa maneira constantemente, e depois, no caso da after image, nós sabemos que, por exemplo, a after image não tem peso. Uhum. Pelo que nós experienciamos, sabemos que não tem posição no espaço, ele refere isso e tudo, sabemos que não tem isto e aquilo, e portanto, o que me parece nessa quando vemos uma after image de qualquer coisa, o que me parece que está patente imediatamente é, e isto depois há outras questões em que eu não vou tocar, como a questão do assentimento do que é real e objetivo ou não, mas parece-me que o que está em questão é a after image está claramente como é que se diz? Desconexa daquilo que é o todo homoético, o todo de similitude da nossa experiência habitual empírica. E, portanto, claro que eu não me vou espantar com ela, porque não é a primeira vez que eu vejo uma after image e não me vai surpreender. Mas eu já tenho, basicamente, uma síntese mnésica já solidificada de que isto não faz parte do conjunto de esquemas que se apresentam como tendo uma certa objetividade na minha experiência. Parece-me. E, portanto, sem uma pessoa ter em conta o todo, eu acho que não conseguimos encontrar essa segmentação. Isso levaria, então, a que rejeitasse a abordagem de Masur nessa última secção. Porque o que me parece é que para Masur, a própria after image, pós-imagem, talvez traduziria assim, não tenho a certeza, pós-imagem. Após a imagem, ela intrinsecamente, na sua própria fenomenologia, digamos, não tem a objetividade fenoménica, ou seja, não é pela coerência com o todo, não, o sujeito podia ter começado naquele momento a existir e a experiência não teria igualmente objetividade. E talvez seja controverso, não é? Porque é bastante controverso, se teria ou não. Porque seria olhar para cada experiência atomisticamente e dizer tem objetividade, não tem objetividade, está ligada por uma unidade esquemática ou não. E claro, acho que sim, acho que seria aí algo problemático e muito para discutir, talvez, a questão da pós-imagem. O que, no entanto, serve, a pós-imagem é um exemplo para Masur tentar defender esta posição de uma forma não kantiana, mas diretamente dialogando com os filósofos da mente contemporâneos. Seria esse o objetivo, não? Obrigado, Francisco. Obrigado, João. Mais questões? Eu tenho uma pergunta, João. Aliás, tenho mais de uma, mas começaria por esta. Na primeira secção, quando ele diz que Kant naturalmente pode ser interpretado de um modo não fenomenológico,
Ele coloca várias opções interpretativas, depois faz sempre opções. Acho que não te focaste muito nessa parte, mas só gostaria de entender qual é a tua percepção acerca disto, que não parece que ele ter optado por qualquer outra das hipóteses que gerasse alguma alteração substancial na sua tese. Por exemplo, no que diz respeito às categorias, à relação entre as categorias e os esquemas, temos várias hipóteses. Ele diz, por exemplo, no que diz respeito à ideia de combinação, a ideia de combinação, por exemplo, podia ser entendida como um subproduto de um ato de síntese. Esta não é a opção dele. Ele pensa como semelhante a uma atividade contínua. Isto geraria alguma, teria alguma implicação na sua tese, na tese de Masur, e em quão kantiana ou não seria a sua tese? Creio que não. Creio que não teria impacto no quão kantiano seria. Isso, concordo. Talvez se tivesse, em alguns pormenores, fizesse alguma diferença. Eu não pensei na questão assim, dessa forma, por isso é que estou a tentar formular uma resposta agora. Mas aquilo que... Porque aquilo que Masur tenta dizer é que a nossa experiência, ela própria, a experiência contém uma unidade esquemática, ou seja, as várias propriedades fenoménicas envolvidas estão ligadas necessariamente, né? Se os esquemas que ligam, que fazem a síntese dessas propriedades, não fossem já o que constitui a experiência, mas produzissem outra, então teríamos uma dualidade. E, no fundo, a experiência objetiva já não seria, por exemplo, já não estaria presente no estar a ver a árvore a uma certa distância ou estar a ver a árvore a partir de um certo ângulo. Seria ainda, isso não teria objetividade fenoménica, haveria outra experiência, outra representação ainda que teria essa objetividade fenoménica. Talvez seja por isso, seria um pouco... mais estranho, talvez, a tese que ele iria defender caso aceitasse isso, mas, por outro lado, era uma posição defensável, não é? Não parece que se fosse crucial. Portanto, sim, era isso. Outro pressuposto que Masur responde é que os conceitos... Os conceitos puros do entendimento. Estava aqui a lembrar-me. Os conceitos puros do entendimento não são os que fornecem a regra para a síntese, são mediados pelos esquemas, não é? Também há essa questão. Ou podia ser que os esquemas e os conceitos fossem a mesma coisa. Sim, esse tipo de discussão não me parece ser o mais relevante. Por isso é que até aqui eu passei um pouco à frente. Não me parece ser o mais importante para compreender a posição de Masur. Em todo caso, ela teria que ser depois, em certos pormenores, mudada, se consoante a interpretação que teríamos. Certo, certo. Obrigado. Eu fico com a sensação de que qualquer uma das opções poderia ser um problema para Kant ele mesmo, mas não necessariamente para a tese de Masur, salvo, como dizes, alguns detalhes. Não havendo mais questões, eu permito-me avançar com outra. Queria que, por favor, me decifrasses uma frase. Primeiro, queria que, dada a minha ignorância no tema, porque é que esta proposta kantiana de Masur não tem a ver com termos subpessoais? Ele estabelece essa diferença e diz que uma explicação fenomenológica
não pode remeter para o âmbito subpessoal, tem que se manter no âmbito pessoal. Porque é que esta explicação kantiana é de um tipo e não do outro? O que é que as distingue? Desculpa, mais uma vez, fruto de alguma ignorância na matéria. E depois, eu creio que isto está relacionado com, poderá estar relacionado com isso, a tal frase que eu queria que me decifrasses, por favor. Ele diz logo, ainda na primeira secção, a noção de Kant de uma representação esquemática pode ser equated with, equiparado ou tido como equivalente, a conhecimento inato encapsulado perceptualmente. Portanto, a noção de Kant de uma representação esquemática pode ser equiparada a conhecimento inato encapsulado perceptualmente. Está na página 122. Obrigado. Okay. Quanto a distinção entre processos a nível pessoal e processos a nível subpessoal e porque é que a posição de Kant não pode ser equacionada com a posição a nível subpessoal, eu creio que não pode porque Masrur estipula que não quer fazer isso. Ou seja, Masrur diz, eu quero uma abordagem fenomenológica a este problema, o problema que faz as experiências serem objetivas, e portanto qualquer processo que não esteja ao nível da fenomenologia, daquilo que em primeira pessoa me é acessível, não é? Vai ser excluído desta minha explicação. Então, falar sobre raciocínios inconscientes, por exemplo, falar sobre computações realizadas no cérebro, a nível neuronal, falar sobre transmissões de sinais através de neurónios, tudo isso é subpessoal porque não faz parte da minha fenomenologia, e Masrur não quer. Nós podíamos dizer que em Kant existe isso na explicação pura. Eu não estou a defender que existe, podíamos dizer, Masrur quer fazer uma interpretação diferente, quer fazer, dizer que tudo aquilo que constitui uma objetividade de uma experiência tem que ser acessível fenomenologicamente em primeira pessoa. Portanto, essas regras esquemáticas que vão estar na base da ligação das representações no tempo têm elas próprias que ser representações dadas na consciência fenoménica, digamos assim. Decifrar essa frase. Obrigado também por citar essa frase, porque me parece que é outro dos casos em que talvez eu encontre algum tipo de diferença entre Masrur e Kant. A ideia aqui é que o esquema é o que o esquema faz na proposta de Masrur é dizer que existe uma lei, uma espécie de lei da natureza, uma lei psicológica, o que quisermos, entre duas propriedades apresentadas na experiência. E que, portanto, que essas duas propriedades são ligadas ou variam de uma forma legiforme, de uma forma regular. E esse conhecimento dessa regularidade é algo com o qual nós, para ter, que nós não adquirimos na experiência, que é algo que já vem com o nosso aparato perceptivo, seria isso, é encapsulado na experiência, de uma forma consciente, atenção, mas já está embutido no nosso aparato perceptual. Creio que seria esse o significado dessa frase. No entanto, também eu pergunto se essa lei que liga as duas representações é empírica, é uma lei contingente da natureza, devido à nossa psicologia, ou se é uma lei, uma regra a priori necessária. E isso não fica claro para mim. Mas o Bruno não diz que é uma coisa nem outra. Mas eu suspeito que seja uma lei empírica, que nós não adquirimos empiricamente, mas que seja uma lei contingente, dependente da nossa psicologia, e portanto já não seria uma regra a priori, como Kant pretende. E aí já seria outra diferença. É uma outra discussão que poderíamos partir, que a partir daí poderia surgir. E obrigado por... Não sei se respondi. Respondeste. Muito obrigado, João. Francisco. Não estamos a ouvir, Francisco. Olá, mais uma vez.
Só uma pergunta muito rápida, por causa de uma coisa que foi mencionada e que realmente me fez alguma confusão. Eu tinha de recorrer a outros dois filósofos, a Platão e depois a Heidegger, mas para perceber isto, que era a ideia de porquê que esses... Porquê que Masrur põe de lado a ideia da subconsciência ou da inconsciência, na medida em que, quando ele apresenta aquelas duas linhas que têm o mesmo tamanho, mas de alguma forma nós vemos duas linhas de tamanhos diferentes, Müller-Lyer, acho eu, que se chama a ilusão, eu parece-me que também em Kant, eu posso estar enganado sobre isto, existe primeiro uma percepção, digamos, doxástica do que nos aparece. E depois então nós damos-lhe o assentimento de real, de isto é assim ou não. Mas existe primeiro uma espécie de, agora está-me a falhar o nome disso, um juízo temporário, que eu não me lembro, há um nome para isto, mas um juízo temporário que depois é afirmado. Juízo oculto da razão. Um juízo oculto da razão, que depois é afirmado ou não como sendo... nome autêntico, como sendo real, como sendo objetivo, e eu não percebo mesmo porque é que Masrur tem tanta facilidade em dizer não, estes não, vamos falar de qualquer coisa, se calhar tem a ver com o que estavam a comentar da parte psicologista, de ter de estar concreto na minha consciência, mas não consigo perceber muito bem porque é que ele põe de lado tão facilmente esse tipo de juízos. Mas quando Kant considera que já é um juízo oculto, esse juízo, de certa forma, é inconsciente? É uma pergunta, não sei se é inconsciente. Eu não tenho a certeza, lá está, eu não me lembro bem se é o juízo oculto ou não, mas a minha ideia é, quando eu vejo alguém à distância, eu não lhe vejo a cor dos olhos, mas sei que tem cor de olhos. E isso só se torna um objeto real da minha experiência de saber qual é a cor dos olhos, quando efetivamente se manifesta que tem cor de olhos. E, portanto, até lá existe uma espécie de juízo negativo em que eu suspendo o assentimento da realidade e assumo qualquer coisa para depois confirmar uma objetividade real. Ora, isso implica que existe toda uma submaquinaria a funcionar, como ele trata a certa altura até no Fürwahrhalten, por exemplo, que nós temos certos juízos que já estão predeterminados e não conscientes, que depois sustentam todos os nossos outros juízos. E, portanto, parece-me que existem esses dois níveis. Eu não queria ser tão certo a falar sobre isto como isto, mas parece-me que existem dois níveis de funcionamento e não simplesmente um do consciente, que pode perfeitamente, eu acho que uma resposta poderia ser de Masrur, sim, mas eu não estou a falar desse, eu estou a falar do consciente, estou só a falar do que está à flor da pele. Mas realmente parece-me que ele descarta demasiado rápido a ideia dos raciocínios subconscientes, por alguma razão. O que nós podíamos dizer é, há uma diferença talvez entre consciência fenoménica, entre fenomenologia e uma e algo diferente que é uma o estar atento a ou dar atenção a alguma coisa. Por exemplo, eu neste momento existe uma há uma fenomenologia, há caráter fenoménico de experiências que eu não sei que estou a ter neste momento, por exemplo, que estão na periferia do meu campo de visão. Dizia uma janela à minha frente, eu não estava atento a isso até olhar para ela, não é? Mas isso continua a ser fenomenológico, porque eu tenho um acesso em primeira pessoa a isso. Tenho um acesso em primeira pessoa que não é sempre garantido, ou seja, que eu não estou sempre a formular um juízo acerca disso, que não estou sempre a dar uma atenção a isso. Eu não sei se no caso que mencionou não se poderia aplicar o mesmo, não se poderia dizer o mesmo. Portanto, que existem esses juízos que já estão lá, que a pessoa pode aceder, mas que não acedeu porque está a pensar noutro. Noutra questão, ou não formulou ainda um juízo e tornou isso a parte principal da sua consciência, digamos assim. Mas retomando, por exemplo, retomando aquele exemplo das duas linhas, que uma parece mais curta que a outra, apesar das duas serem idênticas em nível de comprimento, o que me parece é que nós podemos ver conscientemente, olha, nós olhamos para aquelas linhas e conscientemente estamos a ter consciência do parecer uma parecer mais curta que a outra, de não parecerem do mesmo comprimento. Isso não, a mim, pelo menos, eu tenho alguma dificuldade talvez em dizer que seja apenas um raciocínio ou um juízo inconsciente que depois eu conscientemente consigo anular e perceber que é de outra forma. Não, o que me parece é exatamente o contrário, é que mesmo conscientemente eu estou a olhar para as linhas, vejo-as uma maior
que a outra, e é um processo mais longo de investigação das linhas é que me permite formular um juízo de que não é assim. Mas a nível de consciência isso já está lá, esse juízo errado, essa ilusão já está lá, parece-me desde o início. Não sei, creio eu, que podíamos dizer isso. Certo, certo. Eu concordo. A minha questão era precisamente a ideia de que ele tem dificuldade em perceber como é que nós passamos de uma coisa que compreendemos fenomenicamente de certa forma, como as linhas serem diferentes, para uma crença depois que não, que são iguais, mas que se mantém, parece-me, fenomenicamente mantém-se. Eu olhando para elas e sabendo que são iguais, continuam a parecer-me diferentes. E daí a minha insistência nos dois níveis. Isto depois ia bater, não temos tempo agora, mas ia bater à pergunta anterior da totalidade da síntese, porque eu penso que eu há bocado estava a falar de Platão, é no Tieteto que Platão fala sobre o facto de quatro ossos ao lado de 10 ossos terem um aspecto diferente de quatro ossos ao lado de 2 ossos. E a ideia é essa, a ideia de que existe uma síntese, não só. Quando eu olho para essas linhas, elas não são linhas, são compósitos totais de, não são totais, mas são compósitos de outras partes, ou seja, são sinteticamente ligadas a outras coisas. Mas pronto, era uma conversa muito grande para o tempo que temos, mas... Mas ao mesmo tempo, o Masur não nega, se calhar isto pode ajudar, o Masur não nega que a nossa, por exemplo, a ilusão das duas linhas tenha uma proveniência, ou seja, originada por algum processo pessoal, por exemplo, alguma forma como nós processamos os estímulos sensoriais na retina, por exemplo. Não estou a dizer que seria esta a explicação, mas Masur não admite que isso seria possível. Só que essa explicação é meramente causal, não é uma explicação constitutiva, ou seja, os nossos juízes, as nossas percepções, as nossas experiências podem ter origem em processos cerebrais, por exemplo, mas elas só se tornam epistemicamente relevantes, portanto, são causadas por isso, não são constituídas por isso, e só se tornam epistemicamente relevantes quando se chega à consciência. Por exemplo, o Masur também menciona o caso da visão cega, em que há pacientes que deixam de ter experiências visuais, mas de alguma forma, através de algum processo desconhecido, subpessoal, eles ainda conseguem receber informações visuais. Por exemplo, um investigador ou um médico faz perguntas sobre um objeto que coloca à frente dos olhos desse paciente sem experiências perceptivas, que poderíamos dizer que está cego, e estatisticamente acerta mais vezes do que seria de esperar se não visse nada. Ao mesmo tempo, ele não tem, epistemicamente, ele não tem justificação para aquilo que está a defender. Portanto, existe esse processo pessoal, mas não existe uma ocorrência fenomenológica que dê a justificação para o assentimento de dizer, estou a ver uma bola azul. E aqui a mesma coisa, os processos pessoais podem estar lá e podem ser a causa de muito do que acontece na nossa consciência. Certamente são, não é? Obviamente eu não nego isso, nem mais nega, creio isso. Mas há esse nível pessoal que tem a sua independência epistemológica, e é aí que ele quer estudar o fenómeno da objetividade. Obrigado, João. Esta não é uma grande discussão para o tempo que temos, esta é uma grande discussão para o tempo que não temos. Chegamos ao fim. Quero agradecer mais uma vez ao João, a ótima apresentação, e note que foi praticamente apenas a apresentação da introdução e da primeira secção. Portanto, só isso deu para uma discussão tão frutuosa. Imaginemos o resto. Obrigado pelo teu rigor, João, uma vez mais. Obrigado a todas e a todos pela participação. Deixa-me fazer duas notas finais. Uma, acabo de colocar no chat um link para um workshop que vai decorrer na próxima sexta-feira na FCSH, organizado pelo nosso colega Pietro Gori. Não tem nada a ver com o Lisbon Kent Group diretamente, mas, em todo o caso, pode ser do vosso interesse, nomeadamente a parte da manhã, que terá algumas comunicações promissoras no que diz respeito ao estudo de Kant, e a segunda parte, mais relacionada com Wittgenstein. Portanto, fica aqui a divulgação dessa atividade. Quero também informar-vos da próxima sessão do Kant Reading Group. Terá lugar, como sempre, na última sexta-feira do mês, portanto, a última sexta-feira de novembro,
dia 25, 25 de novembro, às 11, como habitualmente. Será também online e a Sofia Estudante, que está aqui presente, apresentará um texto de René Forst, Moral Autonomy and the Autonomy of Morality Toward the Theory of Normativity After Kant. É um capítulo do livro The Right to Justification, Elements of a Constructivist Theory of Justice, publicado pela Columbia University Press em 2012. Portanto, espero que nos possamos ver novamente no dia 25 de novembro, última sexta-feira de novembro, às 11. Até lá, bom trabalho para todas e para todos e obrigado mais uma vez, João. João, dá-me só uma palavra, só um... Claro, sim. Eu, quanto ao texto, eu preparei uma... No documento que eu... No handout, né, que eu apresentei, partilhei no ecrã, eu tinha preparado falar uma secção sobre a segunda secção e sobre a terceira, mais breves, e a brevidade com que eu iria abordar o assunto, ou que eu planeava abordar o assunto, prende-se só com o facto de essas secções serem já não kantianas, digamos, já não têm muita relação com a filosofia de Kant, ou com a crítica da razão pura, ou com os textos de Kant, e também isso foi esse o fundamento da minha decisão. E depois, não falei mesmo nada sobre isso, no entanto, como tinha planeado, porque vi que o tempo depois iria impedir a discussão. Foi esse o fundamento das minhas escolhas. Peço também desculpa, quando estava a ler os textos, que uma ou outra vez interrompi e li um bocado devagar, mas a minha visão está um bocadinho a crescer, digamos, e eu estou com muita dificuldade em ler rapidamente, ou às vezes a não confundir, olhar para os textos e perceber as palavras corretamente. Peço desculpa então também por isso. Era só isso. Foi uma ótima apresentação, João, e todos percebemos as razões das tuas opções e que confesso que acho que foram as melhores opções. Portanto, uma vez mais, obrigado, bom trabalho e bom descanso. Boa noite. Obrigado. Boa semana. Bom dia. Obrigada.